Hora de recomeçar. Só para os residentes de Safe Harbor. Ação Brasileira, Alan. Baseado no romance Safe Harbor, de Danielle Steel. Posso fazer uns sanduíches. Eu não tô com fome. Precisa comer. Ainda sobrou salada de ontem à noite. Eu como isso. Você vai comer? Não. Eu também não tô com tanta fome. Vou passear com o Moose de novo. Fique por perto, tá ficando tarde. Vem, Moose. Calma! Como desenho os barcos se não estão lá? Eu os imagino. Gosta de desenhar? Às vezes. Gosto de desenhar o meu cachorro. Gostaria de tentar? E qual é o nome do seu cachorro? Moose. Moose? Ele não parece Moose. Parece sim. De chocolate. Como sobremesa, francesa. E você fala francês? Falo. Minha mãe é francesa. Puxa, tá ótimo. De verdade, muito bom. Posso te mostrar um truque para desenhar pernas? Eu não sei desenhar as pernas. Muito bem, olha. Desenhe uma pequena linha. E daí desenhe uma linha imaginária bem acima. Daí desenha as pernas embaixo. Tá vendo como parece que ele está caminhando? Assim, agora tenta você. Demais. É um ótimo artista. E você também é. Fipe, oh querida, tem que se cobrir. Bom, e o que você tem feito para se distrair nesse lugar? É só uma fuga, nada mais, só isso? É do que eu preciso agora. Bom, já passou um ano. Acho que é tempo suficiente para demonstrar alguns sinais de vida. Lavar o cabelo já pode ser um bom começo. Ainda me sinto como que flutuando no espaço. Me sinto tão culpada pela Fipe. Ela é uma criança forte. Mas tem razão. Mais cedo ou mais tarde vai ter que tocar a vida em frente. Especialmente quando voltar para casa com todas aquelas lembranças. Nem quero pensar nisso agora. Não consigo. Bom, eu tenho terapia de grupo amanhã. Não sei se ajuda muito, mas... Ah, tá. Uma sala cheia de pessoas agoniadas. Que legal. É, o mediador me pareceu bastante habilidoso. Blake Thompson. Ele é solteiro? Achei que poderia te ajudar a seguir em frente. Eu acho que devia investir no William. Acho que eu vou tentar os surfistas. Eu sei que tô atrasada, o trânsito estava péssimo, eu sinto muito. Tá, tudo bem. Olha, só fica de olho na Fipe, eu não quero ela andando por aí. GTM. Oi, o Mark tá em casa? Bem, me parece pelo que está falando que não tem nenhuma meta. É, eu não tenho uma meta. Eu só quero poder ajudar a minha filha, a Fipe. Eu quero me aproximar dela de novo. Parece simples, mas... Talvez o melhor modo de fazer algo por Fipe é fazer algo por você mesma. É uma excelente ideia. E se puder, gostaria de fazer uma sugestão. O Centro Wexler. Eles possuem ótimos programas de assistência para os sem-teto. Poderia ser útil lá. E isso te daria uma base sólida mais tarde, quando o verão acabar e chegar a hora de voltar para casa. Moose, vem aqui! Moose! Oi. Oi, tudo bem? Como estão você e o Moose? Estamos bem. O que anda fazendo? Minha madrinha veio nos visitar com o William, o filho dela. Ele é bem bonito. Ele não tem pai. Ah, mas que pena. E por quê? Eu não sei, ela não fala comigo sobre isso. Mas eu ouvi ela dizer pra mamãe que conseguiu ele num tipo de banco. Eu entendo, isso é muito bom a propósito. Está com fome? Não, obrigada. Minha mãe não come. Ela é muito magra. Mas por quê? Ela está doente? Não, só triste. Meu pai sofreu um acidente de avião. Ele morreu. Meu irmão também. Os dois morreram. O avião explodiu. Metade da família morreu. Por onde andou, filha? Fui passear com o Moose. E a gente tá faminto. Ai... Me desculpa, eu esqueci de passar no mercado, mas a gente sai para comer mais tarde. Oh! Nossa, que lindos! É legal desenhar. Eu sei um truque para desenhar as pernas do Moose. É mesmo? Puxa, ficou ótimo. Como aprendeu isso? Bom, eu ainda não aprendi direito. Dá para ficar melhor. Eu vou pro meu quarto descansar um pouco, tá bom? Aquela ali é a minha casa. Puxa, é linda. está olhando para minha filha? Para ter certeza que ela está segura. É uma garota adorável. Deve ser muito orgulhosa. Adorável? O que quer dizer com isso? Tem noção de que ela só tem 11 anos? Ah, sim. Ela me disse, senhora Mackenzie. Está conversando com ela? Mãe, esse é o Matt. Matt Bowles. Eu já te disse para você nunca falar com estranhos. Nunca! Você entendeu? Eu te proíbo. Agora vai pro seu quarto. Vai, agora! Existem nomes para esse tipo de coisa. E nomes muito feios. Fique longe dela, ou vou chamar a polícia. Eu só ouvi desenhando, é uma boa pessoa. Você não sabe nada sobre ele, é só um estranho. Fipe, ele te convidou pra ir até a casa dele? Ele não vai me matar, só me mostrou como desenhar as pernas do Moose. Ele é meu amigo e você foi horrível com ele. Eu quero que fique longe dele, entendeu? Eu te proíbo de sair desta casa sem a companhia de um adulto. Ótimo, eu vou me trancar no meu quarto pra sempre, como você. Fipe! Fipe! Como eu já disse, eu tô longe do correio. A fotografia dele deve estar lá, dentre os 10 mais procurados. Isso não é uma piada. Quem sabe as intenções dele? Ele não trabalha, foi amigável com uma garotinha, ela é totalmente inocente. Puxa, pelo jeito é a Fipe que vai te levantar. Quer saber? Me pareceu bastante promissor. Eu só sei que ela se arriscou muito. E ela sabe disso também. Ofélia, ela se sente sozinha. Eu sei. Mas eu não sei o que fazer. O Chad morreu, o pai dela também, me sinto incapaz. Se alguma coisa acontecer a ela, eu... Não. Não. Ela não pode ser amiga de um homem estranho que acabou de conhecer na praia. Oh, meu Deus, ele está aqui. Eu te ligo depois. Então, tchau. Senhora Mackenzie, eu sinto muito mesmo e lamento caso tenha causado qualquer infortúnio à senhora. Adeus. Filha, se quiser, a gente pode conversar agora. Vamos lá em casa, vamos tomar café. Ela tá arrependida, ela quer que você vá... Espera, calma, deixa eu ver. Ai! Eu me tranquei no meu quarto e aí eu me recusei a sair. Ela foi tão grossa com você. Eu sinto muito. Ela tá diferente do que costumava ser. Vive preocupada. Ai! Desculpa, tá quase pronto. Ela se preocupa com tudo. E fica brava por causa de bobagens. Se fosse antes, ela não ligaria. É óbvio que ela se preocupa com você. Muito bem, senhorita Fipe. Acho melhor ligarmos para sua mãe. Você está bem? Tá tudo bem. Foi só um corte. Tá bom. Bom, eu não sei se digo muito obrigada ou peço desculpas. Que tal só um cafezinho? Tá bom. Tá legal. Fipe me disse que é francesa. Mas fala a nossa língua muito bem. Eu vim para fazer faculdade. Aí me casei com um americano, um dos meus professores. Ted Mackenzie, o pai da Fipe. Bom, eu sinto muito pela sua perda. A Fipe me contou. Ela é uma criança maravilhosa e eu queria mesmo te agradecer por ter reconsiderado. Pintar é uma catarse maravilhosa para mim, mas, como sabe, é muito solitário e poder incluir a Fipe nisso fez com que eu tivesse um propósito maior. Ela tem tanta vitalidade, tanto entusiasmo, é um presente. Sente muita falta da sua filha? É claro que a Fipe deu a nós dois um incentivo. Sinto falta da Vanessa. Agora ela tem 18 anos. Meu filho faria 16 anos em abril. Aniversários, ocasiões especiais, feriados, costumam ser bem difíceis. O aniversário dela é em outubro, logo depois do acidente. Então é desnecessário dizer que, de qualquer forma, é especialmente bom vê-la tão animada por desenhar com você. Bom, quando ela puder andar de novo, talvez eu possa trazê-la para ter uma outra aula. O que me faz lembrar que todas as minhas coisas ainda estão na praia. Então é melhor eu ir andando. Obrigado pelo café. De nada. Oi. Moose, não... Não, tudo bem. Olá, Moose. Desculpe. A Fipe está muito brava com você. E com toda razão. Sabe, eu devia ter ido visitá-la e... não fiz isso. Eu não queria incomodar. Então diga pra ela que eu sinto muito. E por que não diz você mesmo? Vem jantar com a gente. A comida é horrível, mas podemos nos fazer companhia. Bom, eu ficaria encantado. Eu posso levar qualquer coisa? Lápis, borrachas, vinho? Não, não, só você mesmo. Às 7 horas? Parece ótimo. Ótimo. Mas são muito bonitos. Obrigado. Principalmente o retrato. É a sua filha? É sim. Ela é linda. Eu tenho muito orgulho deste. Eu tinha um cartão de Natal com uma foto da família de onde tirei isso. A Vanessa e seus meio-irmãos. Agora vivem na Nova Zelândia. Minha esposa, Sally e eu tivemos uma agência de publicidade. Em Nova York, era um sucesso. Os negócios, o casamento, nem tanto. Ela se apaixonou por um sócio meu. Um velho amigo de Wharton. Um amigo? Hamish. É um cara bem legal. Mas ele destruiu a minha família. Com a ajuda da Sally. Mas, de qualquer forma, estava dizendo que eles vivem na Nova Zelândia agora. É de onde eles vêm. Todos os anos eles mandam um cartão de Natal. E tem uma foto da Vanessa nele. Acho que é para eu ver com quem ela se parece. Ou para me lembrar que... não sou mais um membro da família. Já não gosto dos dois só de ouvir falar. E nunca mais viu sua filha desde o divórcio? Nos primeiros 4 anos eu viajava até Oakland. Mas a cada viagem eu a via cada vez menos, sabe? Ela estava ocupada, estava esquiando com os amigos. Como dizem no seu país, eu me sentia uma mosca na sopa. É claro que eu ainda escrevo. Eu só não envio mais nenhuma carta. Sally deixou bem claro que a Vanessa se afastou de mim. Essa é uma história horrível. Horrível. A sua ex-esposa não faz nada para manter sua filha na sua vida. É engraçado. Eu me conformei com o divórcio. Fiquei contente de ter vendido o negócio. Eu gosto daqui, adoro pintar. Mas eu não consigo superar a perda da minha filha. Então, na época das festas, eu espero pela foto. É tudo que eu tenho. Deveria ter tentado mais. Não. O que mais poderia ter feito? Não. Eu admiro sua entrega. Sabe... meu marido, o Ted, ele era um gênio com uma visão incrível, mas foi muito difícil para ele relacionar-se com os nossos filhos, especialmente com meu filho. O Chad era maníaco depressivo, bipolar. Ele tinha muita coragem, paciência e amor. Mas era difícil para ele. E ele tentou se matar 2 vezes. Da primeira vez que o encontrei, ele tinha cortado os pulsos. Da segunda vez, a Fipe o encontrou no quarto dele. Tentou se enforcar. O Ted se afastou completamente dele. Depois disso, ele não conseguia aceitar o fato de que o filho não era perfeito. E o Chad sabia. Então tentei envolver o Ted na vida do Chad. Aproveitava cada oportunidade. Mesmo quando existe um divórcio, ainda existe parceria na hora de cuidar dos filhos. Eu acho deplorável que a sua ex-esposa tenha ignorado isso. Matt! Sua mãe fez a gentileza de me convidar para jantar. Como está o seu pé? Que idiotice. Nesse pé idiota. Eu queria desenhar com você. Esqueci como fazer as pernas. Sem problemas. É pra você. Obrigada. Vamos ver aqui. Sabe, eu não queria voltar pra cidade. Eu queria viver aqui. É, mas ia acabar sentindo falta dos amigos. E talvez até da escola. Agora eu sou a menina esquisita. E qual é o motivo? Bom... alguns dos pais dos meus amigos são divorciados, mas nenhum deles perdeu um pai. Todos vão sentir pena de mim, vão me tratar bem e vão me evitar antes do jantar entre pai e filha, porque eu não vou ter quem levar. Bom, se a sua mãe concordar, e você, pode me levar, eu vou com você, se você quiser. É muita gentileza sua, Matt. Não é mesmo? Faria isso? Até usaria um terno. Temos muita sorte de termos uma a outra, sabe? Agora somos só a Fipe e eu. Alguns primos distantes na França, mas... E quanto aos amigos? Lá em São Francisco? Ah, o Ted não era muito sociável. Ficava tão absorto no trabalho. E o Chad tornou-se tão desgastante nos últimos anos. Era difícil manter as amizades. Eu acho que quando a Fipe voltar para a escola, vou passar muito tempo com o Moose. Bem, ele é um bom cachorro, mas para conversar vai ser um pouco difícil, não acha? O Blake, meu terapeuta, me sugeriu um trabalho voluntário. Acho uma boa ideia, mas o que deve fazer é levar a Fipe para ter mais aulas de desenho. É uma distração maravilhosa. E às vezes dá para conhecer umas pessoas bem interessantes. Oi, Moose. Mãe? Achei que precisaria de um bom café no seu primeiro dia de volta à praia. Vem comigo? Não, você e o Matt têm muito o que conversar. Gosta dele? Eu gosto. Mas como homem? Seu pai foi o único homem pra mim. Come. Então finalmente saiu. Como está o pé? Tá bom. Eu tô feliz de estar aqui fora de novo. E eu estou feliz de te ver, mas temos que nos apressar porque temos planos. Sente-se, pois os planos são relaxantes. Vou fazer um esboço seu. Um esboço meu? Quando é o aniversário da sua mãe? 10 de dezembro. Talvez ela goste de ganhar um retrato seu de presente, não acha? Legal. Beleza. Temos que nos apressar. Temos só mais 2 semanas antes da aula começar. Nem me lembre disso. Ainda não está preocupada com a escola, não é? O que foi, então? O robô. Depois que papai e Chad morreram, foi como se alguém tivesse levado a mamãe e deixado o robô no lugar. Eu entendo. Muito bem. Bom, a ex dele parece uma peça rara. A não ser que ela tenha arruinado com ele para sempre, vamos continuar observando. Você tá pior que a Fipe. Andam conspirando, é? Porque ficar me atacando não vai mudar nada. Eu não quero outro homem na minha vida. Eu tive o Ted. Ele não era exatamente um santo, admita. Tinha seus problemas com o Ted e sabe disso. Só aconteceu uma vez. E foi um erro. E eu o perdoei. Ele era difícil, especialmente com o Chad. Sabe disso. Ele nunca ligou pra ninguém que não fosse ele mesmo. E sabe que você é a única mulher que poderia ficar com ele. Eu o amei por 20 anos. Isso não vai mudar agora e nem nunca. E ele também te amou de um modo próprio, egoísta e narcisista. A questão é que não pode se apegar a isso pra sempre. Em algum momento vai ter que esquecer. Além disso, você é muito bonita pra ficar solteira. Vai ficar tudo muito quieto por aqui sem você e a Fipe. Estava pensando o quanto me senti bem quando cheguei aqui pela primeira vez. Fez muito bem pra gente. A Fipe parece bem feliz, graças a você. Você melhorou o verão dela. E ela melhorou o meu. E você também. Todos precisamos de amigos, eu esqueço disso. Bom, vive uma vida solitária por aqui, Matt. Espero que venha nos visitar sempre, apesar da minha comida. Bom, quer saber? Se gosta de aventura, que tal eu preparar um jantar pra gente? Oh! Josh! Josh, você está bem? Josh! O quê? O que foi? Josh! Matt? Josh! Matt, cuidado! Josh! Chamem uma ambulância! Josh! Josh, meu filho! Me dá ele aqui! Vamos lá! Vai! Vai, respira! Josh! Respira! Josh! Você está bem? Hã? Respira. Oh, meu Deus, meu Respira. Filho querido. Você está bem? Obrigada. Muito obrigada. Querido. Meu querido, fala comigo, por favor. Graças a Deus. Graças a Deus. Eu queria propor um brinde. Um brinde? Ao desenho das pernas do Moose. E por poder te olhar correndo na praia. E a pizza congelada. E a amizade. A amizade. Por que não gosta dele? Mas eu gosto. Do que está falando? Eu digo gostar. Gostar mesmo. Como um namorado. Isso é gostar demais. E eu ainda sou uma mulher casada. Não, não é. Você é uma... Fipe. Mas é. É viúva. E você é abusada. Fipe, ele é nosso amigo. Não vamos estragar isso. Mas por que estragaria? Porque daí, se nos envolvermos, alguém vai se machucar ou se magoar e tudo vai acabar. Sempre alguém tem que se machucar? Não, mas é quase sempre assim. E aí, quando um não gosta mais do outro, não dá pra ser amigo e não vai poder vê-lo. Isso não seria triste? E se você se casar, daí isso não vai acontecer. Eu não quero me casar de novo e ele também não quer. Ele te disse isso? Mais ou menos. Me disse tudo sobre o casamento dele e o divórcio. E me pareceu bem traumático. É, mas ele gosta de você. Fipe, por favor, para. Eu já casei com seu pai. Ele não era boa companhia. Filipa! Desculpa. É que eu nunca me diverti tanto como nesse verão. Eu sei. Foi mais do que eu podia ter imaginado. É. E talvez no próximo verão você e o Matt se apaixonem em casa e na praia. Você é uma pestinha mesmo, hein? Uhum. Cidade de Hillsborough. Eu odeio aqui. Eu também. Mas é a nossa casa. Será que eu vou gostar dos meus professores? É claro que vai. Pelo menos alguns deles. Posso ligar pro Matt depois? Daqui a pouco. Não vamos incomodá-lo. E quando vamos ligar pra ele? Em breve. Tenha um bom dia. Vai. Oi, Moose. Quer passear? Cadê a mamãe? Mãe? Mãe! Vem. Oi, é o Blake. Sentimos sua falta no grupo hoje. Espero que esteja tudo bem. Me ligue. Mãe! Mãe? Mãe, come. Eu não estou com fome. O homem do seu grupo ligou. Você não foi hoje? Eu não me senti disposta. Eu vou me deitar um pouco. Por favor, não entra aí. Só vai ficar mais triste. Mãe, por favor. Alô? Olá, Matt. Tudo bem, Fipe? Estava imaginando quando ia ligar. Preciso da sua ajuda. O robô está de volta. Fipe, por que não disse que estávamos ocupadas? Não estou disposta a receber ninguém. Bom, tarde demais. Matt, que bom te ver. Oi, garota. É por aqui. Nossa, eu adorei. Comprei numa lojinha perto da praia logo depois que partiu. Achei que seriam úteis. É a minha fórmula para me livrar da tristeza. Comer uma coisa engraçada, vestir uma coisa divertida e colocar a música alta. Bom, eu te acho um gênio. E por falar em música alta, eu acho que isso tá alto demais. Eu vou abaixar. O quê? Como está o retrato? Precisamos amar esta casa. Agora está tão vazia. Eu pensei em vender, mas não queria tomar nenhuma decisão precipitada. Acho inteligente não fazer nenhuma mudança tão rápido. Não consegui fazer nenhuma mudança até agora. As roupas do Ted ainda estão no armário e o quarto do Chad exatamente como ele deixou. Andrea diz que não é saudável. Bom, dê um tempo. Ai, eu estou com tanto medo de cair num buraco negro. Eu penso na Fipe. Sabe, se não fosse por ela, seria tão mais fácil não continuar. Teria sido uma bênção estar naquele avião com ele. Não, não, não. Não diga isso, por favor. Você não entende? Ninguém entende. Sei que é difícil. Eu mandei o Chad ir para aquele avião com o pai. Eu precisava de um tempo sossegada com a Fipe, sem precisar me preocupar com o Chad. Ele precisava de tanta atenção. Eu disse para o Ted que eles precisavam de um tempo com o pai. Mas eu sei que mandei o Chad com ele para ter um pouco de paz. Não importa quanto tempo eu viva ou quantas terapias eu faça, eu nunca, nunca vou me perdoar por isso. Ofélia, não tinha ninguém aqui para te ajudar. Você tinha toda a responsabilidade nos ombros. Não. Pare. Eu daria qualquer coisa para ter ele de volta. E pensar que não aproveitei todos os momentos que tive com ele. Eu sou uma mãe horrível. Horrível. Eu não mereço. Me desculpe. Você não tem que aturar isso. Lembra do surfista na praia? Quando eu tirei do mar, eu estava exausto e não tinha mais nada que pudesse fazer por ele. E se não estivesse lá? E então, eu vi o modo como você olhou para a mãe dele. E sei o que estava passando pela sua cabeça. E para você, de todas as pessoas, deve ter sido muito duro. Mas colocou suas emoções de lado e fez o que devia ser feito. Salvou o filho daquela mulher. Você fez isso. Você o salvou. Porque tinha habilidade e se esforçou para aprender isso. E porque ajudar as pessoas que necessitam é uma grande parte do que você é. Talvez seja uma parte de você que pode te ajudar agora. Talvez deva aceitar a sugestão de Blake. Vá até o Centro Wexler e trabalhe. Ajude. Faça isso renascer em você de novo. Se puder fazer isso. Não vai precisar voltar para aquele buraco negro. É por aqui. Você é a nova voluntária? Eu sou o Jeff. Qual o seu nome? Ofélia, mas eu... Não, vamos trocar. Vai ser Fé. Isso, é o seu nome agora. Vem comigo, Fé. Nós temos muita coisa para carregar. Bob e Millie estão por aqui em algum lugar. Eles são ex-policiais. Eu estou há 9 anos na Marinha. Então, juntos, nós te protegemos, tá legal? Toma. Obrigado. Fazemos mais em um turno do que este lugar faz em uma semana. Então, temos que rodar. Vamos dar uma voltinha por aí. Obrigado. Prontinho? Você dirige. Mas... Ah, mais nada. Os novatos dirigem. Ei, Jeff, o que está fazendo com a minha entrevista das 10 horas, hã? A Fé? Não, ela tá com a gente. Não. Não liga pro Jefferson, ele parece mais um tornado. Oi, eu sou Louise Anderson, diretora do Centro Wexler. Vamos. Eu o chamo de tropa de elite porque ficam nas ruas 5 noites por semana procurando por pessoas que estão muito doentes para virem até nós. Distribuem comida, cobertas, medicamentos, roupas. Nossa, parece bem perigoso. Tem ocorrido poucas chamadas. E eles usam armas? Só suas cabeças e seus corações. Tem que ir lá fora para ver. Mas não precisa se preocupar com isso, porque pode fazer muito por nós no escritório, se estiver interessada. Não sei exatamente no que poderia ajudar. Eu tenho 2 filhos. Fui casada por 18 anos e eu posso dirigir, posso fazer compras, limpar, lavar roupas e também tenho um pouco de experiência para lidar com membros da família com algum tipo de doença mental. Isso pode ser bem útil pra gente. Está em processo de divórcio agora. Eu notei que disse que era casada. Não. Meu marido morreu há 1 ano. Ah. E o meu filho. Sou viúva. Nunca mais vou tomar banho de banheira quente de novo. Não acredito que pessoas dormem mesmo na rua. É, eu sei. A gente ouve dizer, sabe que está tudo lá fora, mas quando se vê de perto, ai, é muito chocante. Mas é legal ajudar. É sim. Mas também tem um lado chato. Mas alguém tem que ajudá-los. E ficar em casa o dia todo também é bem chato. É, eu sei, Fipe. E sei que tenho que voltar. Bem-vindos ao programa de voluntários da América. Obrigada. E não se preocupe, vamos tomar conta da senhora. Nos vemos em breve. Queremos que fique bem, hum? O pessoal tá falando bem de você. Obrigada. Tem sido uma semana incrível. Acha mesmo? Ainda não viu nada enquanto não sair com Bob, Millie e eu. Ou será que é muita realidade pra você? Talvez fique muito assustada para sair da van. Ah, que é isso? Só por 5 minutos. O que vai fazer hoje à noite? Você tem um encontro? Ah, não, eu não saio com ninguém, mas tenho uma filha de 11 anos e prometi levá-la ao cinema. Ah, não, leva-la amanhã. Olha, eu quero que venha com a gente. Millie e eu falamos disso a noite passada. Devia ver pelo menos uma vez. Nunca mais vai ser a mesma. É, especialmente se me ferir ou for morta. Eu sou tudo que minha filha tem no escuta, mundo. Nós vamos tomar conta de você. Eu não tenho ninguém para ficar com ela. Aos 11? Olha, eu já tomava conta dos meus 5 irmãos. Eu tinha que tirar minha mãe da cadeia toda semana. Que é isso? Vamos lá, Fé. Depois que sair com a gente, nunca mais vai ficar em casa. E estamos sem um integrante mesmo. Partimos às 6:30. Esteja aqui. Devia ter visto. Tá quase como costumava ser. Ela tá aí? Posso dizer olá? Claro! O Matt quer falar com você. Achou super legal seu voluntariado. Bonjour. Oi, parece que você está causando uma revolução por aí. Como é que tem sido? Assustador, excitante, maravilhoso, emocionante, triste. Matt, estou adorando. E você me deu o empurrão que eu precisava. Você é uma mulher fantástica. Estou impressionado. Ah, não fique. Só arquivo papéis e pareço perdida. Escuta, eu estava pensando e talvez... aparecer por aí na sua casa no sábado, se puder. Ou, se preferir, pode vir pra cá. O aniversário do Ted e do Chad é no dia anterior. Eu acho que vai ser bem duro pra gente. Detestaria chegar aí e parecer triste e deprimida. Bom, nós vamos tirar isso de letra. O que acha? Tá bom. Obrigada. Tchau. Tchau. Olha só quem tá aqui. Ora, ora, ora. Olá, Fé. Oi. Bem-vindo ao mundo real. Obrigada. Fé? Olá. Veio ajudar, né? Quer mesmo isso? Não é necessário. E ninguém vai achar que é uma covarde se voltar. O Jeff vai achar. É, talvez. Mas e daí? Olha, você decide. Tá dentro ou fora? Dentro. Tá bom, vamos. Fica atrás de mim. E tome cuidado. Não gosto da missão. Se alguma coisa acontecer, vai acontecer aqui. Quer dizer que alguém pode atirar na gente? Não. Agulhas envenenadas são a arma da vez. São tão jovens para estarem aqui sozinhos. Essas crianças estão nas ruas há anos. Os pais não se importam. Andam por aí até crescerem. Se crescerem. E o que vem depois? Drogas, prostituição, o que vier. Sabe, se tivesse pelas ruas também usaria drogas. Às vezes parte meu coração também. Você tem razão, Fé. Vamos voltar pra van. Estão fazendo o trabalho de Deus por aqui. Ah, eu não tenho tanta certeza assim. Obrigado por vir. É, trabalhou muito bem. Obrigada. Te vejo na segunda. Você quer que eu volte? Queremos que faça parte do time. Fé, não estamos de brincadeira por aqui. Mas eu tenho que impor um limite. Não posso vir toda noite. Talvez 2 vezes por semana, ou então eu... Olha, se estivesse saindo com alguém, ia passar mais tempo fora do que isso e disse que não está. Ah, vai. Por que você não fala pra ela o que você está sentindo de verdade? É, fala aí, sem pressão. Ah, tá bom. Eu vou ter que pensar sobre isso. Vai mesmo? Sério? Eu acho que já sabe o que você quer. Ah, o que é isso, Fé? Eu vi. Precisamos de você. Eles precisam de você. Tá bom. Tá bom. Mas só 2 vezes por semana. Nas terças e nas quintas. Combinado. É isso aí. Você é bem durão, hein? Seja bem-vinda, Fé. Agora é da equipe. Estou na equipe. Vamos. Estou pensando em você, com amor, Matt. Adoro ele. O Matt é um bom amigo. Acho que não vou ser uma boa companhia. Eu não posso responder pela Fipe, mas com certeza ia adorar te ver. Eu vou falar com ela e depois te ligo. Ouviu isso? Amanhã, então. Moose! A gente vai ver o Matt! Parece um lugar ótimo. O que você faz exatamente lá, Ofélia? Ela trabalha nas ruas com a equipe de campo. Achei que era só um trabalho burocrático. Pois eu ganhei uma promoção. Perambular por becos escuros no meio da noite procurando por pessoas desesperadas. Isso é uma promoção? Não é tão ruim quanto parece. Bom, falaremos sobre isso mais tarde. Depois de uma bela refeição. Ofélia, é loucura. Não pode fazer isso. Matt, eu nunca me senti tão sem medo em toda a minha vida. Quando estou com eles, as coisas não parecem tão ameaçadoras como são na casa vazia. Se posso enfrentar os perigos nas ruas e sobreviver a tudo aquilo, o resto é muito mais fácil. Se busca a minha aprovação, esquece, porque não vai ter. Se tentou me apavorar, conseguiu por você. Por você, pelo bem da Fipe. E o meu, Ofélia. Sei que pode ser perigoso, mas também nos arriscamos em outras coisas todos os dias. Eu posso ser atropelada por um ônibus enquanto cruzo a rua amanhã, não, ou então morrer de... Não é a mesma coisa e sabe disso. É um desejo de morte. Bom, se alguma coisa acontecer, você pode se casar com a Andrea e daí podem criar a Fipe juntos. Sabe, não acho nada engraçado. Acho que devia voltar para o seu terapeuta ou o seu grupo, sei lá. Por quê? Eu já recebi o melhor conselho de todos de um bom amigo. Ele viu como eu estava lutando com a mágoa e com a culpa. E ele me deu a coragem que eu precisava para encontrar algo de útil dentro de mim de novo. O seu amigo nunca imaginou que ia ficar amiga de drogados e traficantes nos becos escuros à meia-noite. Mas é o horário que mais precisam. Não, Ofélia. Quem mais precisa de você está bem ali. Confia mais uma vez no seu amigo. Ele te deu um bom conselho. Tá. Eu sei. E eu prometo. Se ficar muito perigoso, eu paro. Não, não, não. Essa não é a última palavra sobre esse assunto. Prontinho. Vamos ver. Laboratório Santa Vitória. Mãe! O Matt tá aqui! Matt! Oi. Faz 3 semanas. Uma eternidade. Cresceu. Cresceu um tanto assim. Está linda. Isto é pra você. Obrigada. Então, o que achou? Tá bonito. Mesmo? Uhum. Mãe, olha o que o Matt me deu. Ela está tão feliz de ir dançar. Mãe. Mas é mesmo. Está sendo muito gentil, Matt. Tá brincando comigo? Boa comida, boa companhia. Dançar um pouquinho. Perfeito. Obrigada. E então... O que aconteceu? Bom, eu estou trabalhando bastante com o time de campo e a Fipe está adorando... Tá, mas não é disso que eu estou falando. Como está o Matt? Ele não está muito feliz de me ver trabalhando com o time de campo. Mas ele não encorajou você? Sim e não. Sim, está envolvida. Não, não quer que atrapalhe a sua vida. Isso mesmo. Bom, ele está certo. Isso nos apresenta um problema. Jura que vai deixar esse cara escapar de você? Ele está saindo da concha, está vindo para a cidade com mais frequência, leva vocês para comer e agora frequenta até a escola de dança para te impressionar. Presta atenção, alguém vai ficar com ele e vai comer o seu almoço. O Matt tem sido... muito prestativo pra gente. E se o ajudarmos de alguma forma... tá, escuta. Deixa eu te perguntar uma coisa. Você acha que se fosse você que tivesse morrido, o Ted ia ficar lamentando por você pelo resto da vida dele? O que foi, Andrea? Você tem que entender. Não deve ao Ted... a sua felicidade. Não tem que viver uma vida solitária. Olha, eu prometo, não vou mais falar disso. Se me disser, honestamente, que nunca imaginou o Matt como seu amante. Eu acho que... minha imaginação morreu naquele acidente aéreo. Puxa, sua filha dança muito bem. Eu estou exausto. Ela puxou a mim. Eu adorava dançar. Não gosta mais? É que faz muitos anos. O Ted não gostava. Sabe, o Ted não me parece que era uma pessoa fácil. Esses gênios são assim mesmo. Eu não o conhecia pessoalmente, só ouvi falar. Eu sempre o amei. desde o primeiro momento que eu vi. Mas Andrea achava que eu merecia coisa melhor e tinha a intenção de me salvar de mim mesma. Como sempre, ela estava tentando me empurrar para a cama hoje à noite. E com quem? Ah, com o garçom, com o ajudante, Blake Thompson, você. Você? Tá bem. Andrea e eu somos super amigas há mais de 20 anos, mas nesse setor não podíamos ser mais diferentes. O atual amante dela é 10 anos mais novo, casado, e a esposa está grávida dele. Parece muito com a Sally. Ela é muito sensual. Não é a palavra certa. Sexual. Ela não vacila. Talvez por isso não percebi quando ela me deixou para ficar com Hamish. Ah, deixa pra lá. Diz pra Fipe que eu adorei. Boa noite. Boa noite. Ah, eu ia me esquecendo. O que vai fazer no dia de ação de graças? O mesmo de sempre, tentar ignorar. Eu não acredito mais em perus ou Papai Noel. É uma chatice. E por que não tenta mudar isso? Andrea e a Fipe vão estar aqui. Por que não passa com a gente? Que gentileza. De verdade, é mais masculino chorar sozinho. Boa noite. Boa noite. Pai. Vanessa. Ah, meu Deus. Filha. O que faz aqui? Eu vou para Stanford. Te procuro há meses, mas perdi o seu endereço e a mamãe disse que não tinha. Ela disse o quê? Quando parou de escrever, a mamãe não sabia mais onde te achar. Filha... A sua mãe me manda um cartão de Natal todos os anos. Ela sabe onde eu estou. Sua mãe me disse que você não me queria na sua vida. Eu fiquei te escrevendo durante 3 anos. E de vez em quando ela perguntava se o Hamish não podia te adotar e eu dizia não. Você é minha filha e sempre será, mas depois de 3 anos de silêncio eu acabei desistindo. E já passaram 3 anos desde então. Mas a sua mãe e eu sempre estivemos em contato. Diz que você estava mais feliz sem eu participar da sua vida e que você queria que fosse assim. Ela nunca me deu nenhuma das suas cartas. Nunca entendi porque tinha me abandonado e eu tava com tanto medo que não quisesse me ver agora. Não. Eu tô tão brava com ela, tão brava. Eu nunca vou perdoá-la. Sabe que ela vai voltar? Hamish morreu de ataque cardíaco. Deus! Quando? 3 meses atrás. Ela tá voltando pra procurar um lugar depois do Natal. Acho que não consigo olhar pra ela. Posso passar o Natal com você? É claro que pode. Claro que pode. Mas eu não acho que devia evitar a sua mãe. Não, longe disso. Ela com certeza vai me escutar. Senti sua falta. Também senti a sua. Não te contei sobre a minha amiga Fipe e a mãe dela, a Ofélia. Toma. Ah, obrigada. Elas passam o verão aqui em Safe Harbor. Ela é viúva. Ofélia. Bonito nome. É a sua namorada? Não, não é. Somos só amigos. Elas passaram por um mau momento. São muito importantes para mim. Adoraria que as conhecesse. Legal. Gosto muito de finais felizes, mas... E o Natal? O que tem? Ainda esquia? Muito bem. Bom, eu quero ver. Estava pensando em ir para o Vale da Esposa, todos nós. Sabe, para ter a chance de ficarmos juntos. Vai ser bom para nós, para a Ofélia e para a Fipe também. Tudo bem, pai. Hey! Bom, peraí. É de nós dois, não é, Matt? Já estamos planejando isso há muito tempo. Desde o verão, quando eu te conheci. Não esqueça que eu conheci ele primeiro. E nem poderia. Você sempre me lembra disso? Estou curiosa. Então abre, vai. Abre, vai. Matt, como foi que... Ah, meu Deus. Sou cleptomaníaco. Eu não sabia onde tinha guardado isso. Gostou? Se gostei? Não, eu o amei. Ótimo. Muito obrigada, Matt. É o presente mais lindo que eu já recebi. Eu espero que possa ir comigo e a Vanessa para o Vale das Esposas no Natal. Mas será que ela vai ficar bem com estranhos depois de ficar tanto tempo longe de você? Não, ela sabe de tudo sobre você e a Fipe. Tá louca para te conhecer. Eu disse que é como se fosse da família. É sempre tão bom para nós. É fácil ser bom com você e com a Fipe. O que estamos fazendo? Isso é loucura. Não, não é loucura. Já me sinto assim há muito tempo. Mais do que imaginava. Só tinha medo de te afugentar se dissesse alguma coisa. Já fui tão magoada. Nós dois fomos. Feliz aniversário. Ofélia! Espera aí. Em grupo, esqueceu? Ah, desculpe. Não fique assim tão à vontade por aqui. É quando cometemos erros. Uhum. Me dá os cobertores. Volte pra van. Tá bom. Matt, são 4:30 da manhã. É, essa é a questão. Não consigo conviver com a ideia de que alguma coisa pode acontecer. Toma, tá frio. Coloca isso. Você está bem? Tô, eu acho que sim. Você acha? Devo me preocupar? Não, não, eu só estou um pouco assustada, só isso. Com o quê? Com você, comigo, com a vida, com o destino, coisas boas e ruins, você sofrendo, eu sofrendo. Eu tenho que prosseguir. Então me dá uma chance de tentar mudar isso. Eu não sei se vai poder. Ao menos nos dê uma chance. Alô? Oi, Matt. É a Sally. Será que pode jantar comigo hoje à noite? Não quero nada de você. Eu só quero resolver as coisas. Parece que ela tem um objetivo, uma reconciliação. Não, não. Ela está chateada e não sabe o que fazer. Eu conheço ela. Matt, eu sei como algumas mulheres agem. Não, ela me deixou, lembra? Por outro cara, com mais dinheiro, mais brinquedos. É, mas agora ela tem o dinheiro e ele morreu. E ela está assustada, sozinha. Eu acho que ela tem alguma coisa na manga. Se quiser que eu cancele, eu vou ficar feliz de cancelar. Sim, é claro que eu quero, mas não vai ser tão fácil. Claro que sim, dane-se ela. Eu não vou, eu não quero ir, eu não quero vê-la. Não, se não a vir cara a cara, vai vê-la com os olhos da mente. Eu quero que vá. É importante para você. É importante para nós. Mas achei que vocês dois eram só amigos. Para que se importar quando ele vai se encontrar com a ex? Ah, não seja chata. Você sabe que eu tô super ligada com ele agora. Ah, meu Deus. E se ele se apaixonar por ela de novo? Depois de tudo que ela fez com ele? Não. Mas ele me disse que ela é muito sexual. É mesmo? Eles pegavam fogo. Isso mesmo. Ela vai tentar seduzi-lo. Eu sei. Bom, a única culpada disso será você mesma, viúva magoada. E quando encontrar com ele, tira o casaco. Oi, é bom te ver. Nossa, não parece nem um dia mais velho. Bom, eu me sinto. Mas obrigado. Você também não. Preparei seu drink favorito. Não, não. Obrigado. Tudo bem. E então... por que não se casou de novo? Você me curou. Eu sou um recluso. Senta aí. E nunca pensou em voltar para Nova York? Nunca. E que tal Paris, então? Londres? Talvez. Olha, eu sei que é loucura, mas eu estava imaginando se... se eu iria com você. Se a gente podia voltar o relógio. Nos apaixonarmos de novo. É, isso seria maravilhoso, não é? É o que eu sempre quis nos últimos 6 anos. Não pensava em outra coisa. Mas o engraçado é que... quando penso nisso agora... não posso mais fazer. Você é linda. Meu Deus, olha só pra você. Tão bonita como sempre foi... com os 2 martinis destes, a gente ia cair naquela cama e eu acharia que morri e que caí no paraíso. Mas e depois? Depois a gente vê o que acontece. Sally vai continuar sendo você e eu continuo sendo como sou e todas as coisas que nos fizeram separar da primeira vez ainda estão lá. Matt, não diz isso. Qual o problema? Eu quero estar com alguém que me ame. E eu acho que nunca me amou. Amar é um dom e eu quero dar e receber. Você sempre foi tão romântico. E você não. E que tal um caso, então? Ah, isso seria tão ridículo e complicado, não acha? Então é assim? Vamos fazer o que diz que faríamos. Nos declarar amigos um do outro, nos desejarmos boa sorte e dizer adeus. E quanto a você, Matt? Vai se esconder na praia para sempre? Às vezes, uma vida tranquila é uma boa opção. Tem outra pessoa? Tenho. Tenho, sim. Uma parte de mim sempre vai te amar, Sally. Mas não dá para tentar de novo. Boa sorte. Eu te odeio! Minha mente oficialmente não pensa em outra coisa a não ser em você. Te vejo nas ampas. Eu adorei, obrigada. Não como gostei das minhas pantufas. Vamos levar a Fipe para fazer um teste? É uma ótima ideia. Obrigado. Está bem, mas agasalhem-se. Muito bem, meninas. Tenham cuidado. Divirtam-se. Sem pressa. Oi. Oi. Está segura comigo. Mas estou assustada. Não fique. Eu te amo tanto. Eu também te amo. Mas eu não consigo. Não consigo. Tá tudo bem, a gente espera. A gente espera. Não precisa ter pressa. Me sinto como se tivesse te traído. Me sinto como se tivesse te pressionado. E se eu nunca estiver pronta? Encontro outra pessoa. Podemos continuar amigos, mas... eu te amo de qualquer jeito. Matt, eu... O quê? Eu quero me aproximar mais de você. Sei que pode não significar muito... mas chegou a hora de doar as coisas do Ted. Tem certeza que está pronta? Tenho. Eu te ajudo. Querido Ted, sei que isso será um choque para nós dois e sei que não foi o que planejou e nem eu, mas... ai, esse bebê significa tudo para mim. Mais do que tudo nesse mundo, porque ele é seu. E temos tanto em comum. Sei como esses últimos anos têm sido difíceis para você, na sua casa. Ninguém sabe melhor do que eu. Ela não cuida direito de você e nem do Chad. E o mais importante, ela atrapalha vocês dois. Acho que ele nem tentaria cometer suicídio se ela não tivesse afastado ele de você. Estão precisando da sua atenção e talvez até te pedindo para você salvá-lo dela. Tem sido assim há anos. E talvez, na longa estrada, seja o que ela precisa para enxergar como a vida dela é sem graça, como é vazia. E quanto a nós, não acredito que seja só o começo. Nosso bebê é nosso elo, um com o outro, nossa ligação com o futuro. Eu te amo, do fundo do meu coração. E te prometo que quando vier para mim, será feliz como nunca foi antes. O futuro é nosso, querida. Com todo o meu amor, Andrea. Ah, oi! Entra! Oi! Tudo bem? Ai, o que foi? Aconteceu alguma coisa? Sim. Aconteceu, sim. Como pôde fazer isso? E fingia ser minha amiga. E como ousou dizer o que disse sobre o Chad para manipular o pai dele? Você é mais do que patética. Você é má. Você tirou da minha vida a única coisa que tinha sobrado. Eu acreditava que o Ted me amava. Ofélia, me escuta. Não. Fique bem longe de mim. Fique longe da Fipe. Não ligue mais pra gente. E nunca mais tente entrar em contato. Você está morta pra mim. Ofélia, tão morta me escute, quanto ele. Eu te odeio. Por favor. O Ted não mudou de ideia. Ofélia, ele... Entenda, ele não morreu decidido a deixar você. Eu procurei. Eu tentei convencer o Ted, mas... Eu odeio você. Eu sei que nunca vai conseguir me perdoar, mas... Por favor, você não pode culpar o William por isso. Ofélia, olhe para mim. Ele não teve culpa nisso. Eu não ligo a mínima pra você. E nem pro seu bebê. E nunca, nunca mais fale comigo de novo. Mãe, era o Matt de novo. Disse que se não atender, ele vem até aqui. Vai ficar tudo bem. Eu só preciso de um tempinho. Tenho uma carta pro Matt na minha cômoda. Tá brava com ele? Não, não, não. E quero que ele fique com você. Mas a carta que está lá é só pro Matt, entendeu? O que foi? Não é a sua noite? Eu sei, Jeff, mas eu me sinto muito bem aqui. Olha, está tudo bem. Vamos começar? O motivo deve ser outro. Encontrá-la não vai ajudar. Ela não te disse mais nada, só partiu? Ela estava chateada. Vamos procurar por ela. Vou tentar no celular. Quando meu marido e meu filho morreram, foi como ter caído em um buraco negro. Mas agora não me sinto mais assim. Bob, não me sinto mais tão sozinha neste mundo. Eu vou começar a trabalhar com a Louise todos os dias. É uma pena. Vamos sentir sua falta. Boa sorte para você. Obrigada. De nada. Vamos. Bob! Ele quer outro casaco. Tudo bem, eu pego. Jeff? Ofélia! Vai querer um saco de dormir ou um cobertor? Ei, cara! Solta ela! Não faz isso. É o cafetão dela? Não. É o policial! Não, para com isso! É o que pensa que tá fazendo? Nós não somos policiais! Você é policial! Mas a gente era e eu acabo com você se não soltar ela. Parecem policiais! E essa aqui também! Não! Não faz isso! Não se mexa! Mãe? O que foi? Alô? Sim. Sim. Como ela está? Estão tirando as balas agora. Meu Deus. Quero que fique aqui. Com licença. Quero informações de Ophelia Mackenzie. Temos problemas. 5 miligramas e aumente a dose de dopamina. Ela está viva, mas ainda não sabemos o que vai acontecer. A primeira bala atravessou o pulmão e saiu pelas costas. A segunda saiu por trás do pescoço, mas não atingiu a espinha. Considerando tudo o que aconteceu, ela teve sorte. A terceira bala atingiu o ovário e o apêndice e danificou um pouco o estômago e o intestino. Ela vai morrer? O estado dela é muito crítico. Mas ela sobreviveu ao trauma e à cirurgia. Ela é muito forte. É mesmo. Obrigado, doutor. Pode vê-la agora. Mãe. Como ela está? Ela falou com a gente. E o que ela disse? Disse que me ama. O que acha de irmos tomar um banho, mudar de roupa, relaxar um pouco? Tenho medo de acontecer alguma coisa. Não vai demorar tanto, é sério. Vamos só tomar um banho e voltar, né? Claro que sim. E você vai ficar comigo, Matt? Vai mesmo? Você sabe que eu vou. Não saio daqui. Vou sentar aqui, tá? A sua mulher disse que queria ver o senhor. Você vai ficar aqui só por um minuto? Eu fico com ela. Obrigado. Matt, eu saí do time de campo. E eu te amo muito. Você vai ficar com a gente. Precisamos de você. Eu sinto muito. Como ela está, de verdade? O estado dela é grave, mas não tem nenhum sinal de infecção. E se ela conseguir passar bem esta noite, vamos respirar aliviados. Obrigado. Olha, é melhor que um congelado. Talvez. Ama minha mãe? Amo, muito. Vão se casar quando ela melhorar? Ela precisa de você. E eu também preciso. Eu quero, Fipe, mas temos que perguntar para ela primeiro. Mesmo? Temos que esperar até ela se sentir melhor. Vai ajudá-la a melhorar se tiver algo para pensar sobre o futuro. Ela te ama, Matt, eu sei disso. Você sabe? Sei. Acho que ela tá assustada. Meu pai não foi legal com ela. Se disser que vai ser bom para ela, talvez ela diga sim. Vai pedir, Matt? Eu vou, Fipe. Prometo a você. Hospital St. Francis. Ela está bem. Ela está bem. Quer ver vocês dois de novo. Ouviu isso, Fipe? Ela está bem. Vamos? Oi. Eu tava tão assustada. Não leva mais tiro, não. Farei o possível. Ela é como a mãe. Prenderam o cara, mãe. Que bom. Jeff me disse que todos da equipe de rua vão andar armados agora. E chega de voluntários. Agora eu vou sair com a Fipe para você poder dormir um pouco, está bem? Tá bom. Vamos. Tchau, mãe. E aquilo que ia pedir para minha mãe? Não acha que eu devo esperar até ela melhorar? Assim ela ficará mais receptiva. Ela tá dopada, tira vantagem disso. E precisa estar dopada para casar comigo? Não vai doer. Você tá parecendo um garoto. Eu não sou garoto. Sou só um pouquinho. E você prometeu. Tudo bem, tá bom. Tá bom. Agora? Agora mesmo? Vai! Tá legal. Mas que rápido. Eu esqueci de dizer uma coisa. Eu te amo, Ofélia. Eu também te amo. A ponto de casar comigo? Estou ouvindo bem ou é efeito dos remédios? Pode ser os dois. O que te parece? Parece ótimo. Eu te amo muito mesmo. Com licença. Ela precisa descansar. Eu estou quase pronto. Eu posso contar para Fipe? Vai se casar comigo? Sim. Eu vou. Vem cá. Você desistiu? Não. E o que ela disse? Ela disse que sim. Oi, Matt. Eu sou a Andrea. Acha que a Ofélia me receberia? Com certeza que sim. Por favor, entre. Desculpa, eu não teria vindo aqui, mas... preciso da sua ajuda. Eu soube que levou um tiro e... eu devia pelo menos ter escrito, mas também estava no hospital. Tenho câncer. Ignorei todos os sinais, sabe? Parece que começou nos meus ovários e espalhou para os meus pulmões e... agora está nos meus ossos. Fiz químio, agora faço rádio e... acho que eu não vou passar dessa. Eu não tenho muito tempo. Acho que é o castigo de Deus pelo que fiz com você. E eu sei que o meu arrependimento não é o suficiente para acabar com isso. Mas você sempre foi tão clemente e é por isso que pessoas como eu e o Ted precisam tanto de você. E agora eu estou contando com isso porque eu preciso de você. Eu não tenho ninguém que possa ficar com o William. Oh, Ofélia, ficaria com ele para mim. Ficaria com ele. Ele é tão inocente. Ficar com o William agora? Quando eu morrer. Sim. É claro que cuidamos dele. Obrigada. Você não sabe o quanto isso significa para mim. Oh. Deus te abençoe. Deus te abençoe. Vai ficar tudo bem. É. E você, Ofélia? Aceita esse homem para o resto da sua vida? Aceito. Eu aceito.